aqui agora para querer um peixe. Tá bem pertinho de nós aqui querendo um peixe. Se você jogar lá, ele assusta e vai embora, machinho. Aí, ó. Chegou para pedir um peixe para nós. Ó. Aí comer na hora, a fome que a bicha tá. Como que ela tá, bolinha? Ela vem que vem com gosto. Vai comer aqui pertinho da gente, ó. Martim jogou um peixe pra eles lá, pra ela, ó. Vai meter o bico do peixe, ó. Pegou. Ó. Ah, perdeu, minha filha. Volta, vem pegar. É bonito, né, cara? Ela soltou porque o trem só é osso. Tirou o filé. Mas ela vem. Ah, escapuliu, ela volta. Ela volta. Com esse pescocinho que não dá pra engolir, vai morrer bem ali. Ela tá voltando de novo. O peixe escapuliu, ela tá voltando de novo. Tá olhando toda desconfiada. Pode vir, amiguinho. Nós não vamos fazer mal pra você, não. Pode pegar seu peixinho. É. Minha tá vindo pra cá. Isso aí, amiguinho. Pega seu peixinho, pega. Ó, é mansinha. Tá olhando pra gente aqui pra ver se... Desconfiada só ela. Vem, pega o seu peixinho. Tá olhando pro caiaque ali que tá descendo. Tá estranho, achando estranho o caiaque. Ela tá achando estranho o caiaque. Ela dá uma olhada pro caiaque ali, ó. E ela tem que virar o olho pra ver, ó. A água tá voltando aqui, ó. Olha onde o caiaque tá. Pega. Pega o peixe, amiguinho. Ela tá com medo do caiaque. O pescoço dela parece um 5 mesmo, né? Um S lá. É. Ela ficou com medo desse caiaque aí.